Oi, eu sou o Goku. Trunks, esse golpe foi incrível. O Zamasu ficou mesmo em pedacinhos. A cidade e todas as pessoas estão mesmo em frangalhos. Mas pelo menos o seu mundo, Trunks, vai poder voltar a ter paz. Bom trabalho, Trunks. Não percam! O próximo episódio de Dragon Ball Super será... uma nova esperança em nossos corações. Adeus, Trunks. Vai ser demais.